Eu sou a Larissa, eu curso jornalismo. Sou a Jéssica, ciências contábeis. Sou o Rafael, segurança da informação. O Clube Book surgiu a partir de um curso extracurricular que acontece na universidade. Se chama Rastart. Esse curso era só experimental sobre empreendedorismo, só tinha o prazo de uma semana. A partir disso, quem gostasse poderia aprimorar com outro curso de 4 meses que seriam só aos sábados. E com isso nós nos conhecemos. Cada um tinha um projeto diferente, porque começava individualmente. A partir de um momento do projeto, nós tínhamos que formar a equipe. Os dois se interessaram pela minha ideia e assim começou a nascer o Clube Book. A Clube Book está me proporcionando ter uma proximidade com diferentes áreas, como jornalismo e TI. E fora que também estou gostando muito de colocar conteúdo teórico na prática. Então isso está me proporcionando bastante conhecimento. O Clube Book surgiu não só como uma oportunidade de causar um impacto social, mas também uma oportunidade de colocar tudo que a gente aprendeu no curso de tecnologia em prática. Então a gente consegue fazer a criação de website, a gente consegue direcionar o tráfego para o público-alvo, a gente consegue fazer um mapeamento bem legal. Então a gente acaba passando da parte só da faculdade para fora, para a realidade mesmo. A integração, os projetos integrados, é o que acontece no mercado de trabalho. Na verdade, as pessoas não trabalham em equipes únicas e homogêneas, mas trabalham com profissionais de diferentes formações, diferentes idades. Daí a importância dos projetos integrados. E é uma política institucional incentivar esse tipo de projeto. Nós começamos com a ideia de utilizar o audiovisual, que seriam vídeos sobre sinopse dos livros, a gente chamava de book trailer. Mas nós não tínhamos apoio financeiro, nós fizemos um pitch para os investidores, que era só experimental também, por conta dessa segunda fase. E na terceira fase nós teríamos que fazer tudo sozinhos. Então nós nos inscrevemos em várias incubadoras e conseguimos, fomos os únicos da Uninove a passar para a terceira fase da incubação da Telefônica. Nós começamos a receber apoio financeiro, comprar material para a gente disponibilizar vídeos nas redes sociais. E agora nós estamos visando cobrir o evento da Bienal do Livro, que será no Rio de Janeiro, para aprimorar ainda mais e ser uma vitrine para o mercado editorial. Para os alunos que são finalistas, os nossos parabéns. Para os demais alunos, que sigam o exemplo, porque o futuro está no trabalho integrado, no trabalho diferenciado. Boa sorte a todos, aproveitem a oportunidade da Uninove.